Olá, pequeno! Agora é hora de descansar, deitar, fechar os olhinhos e deixar o corpo bem relaxado. Respire fundo e solte o ar bem devagar, mais uma vez, inspirando e soltando. Agora, vamos ouvir uma história bem calma, bem tranquila, para ajudar você a dormir. O barquinho do lago silencioso. Em um lugar muito calmo, rodeado por árvores quietinhas, existia um lago tão tranquilo que parecia um espelho. E nesse lago morava um pequeno barquinho chamado Tito. Tito adorava flutuar, devagar, sem pressa, sentindo a água balançar, plim, plim, plim. Durante o dia, ele via cores, movimento, vida. Mas quando a noite chegava, tudo ficava diferente, mais calmo, mais silencioso, mais lento. O céu aparecia na água, cheio de estrelinhas, e Tito ficava ali, observando, balançando bem de leve. O lago está tão quieto hoje, ele pensou. A água respondeu com um som suave, plim, plim, como um sussurro. É hora de descansar. Tito tentou entender. Mas como eu descanso? A água respondeu. Pare de tentar controlar e apenas deixe-se levar. Tito então parou de se mexer, parou de tentar decidir para onde ir e deixou o lago guiá-lo, devagar, mais devagar. Seu balanço ficou suave, quase parado. O vento soprou, bem leve. As árvores ficaram quietas e tudo parecia desacelerar. Tito sentiu seu corpo relaxar, seus movimentos diminuírem, seus pensamentos ficarem mais lentos, mais suaves, mais silenciosos. E então, sem perceber, ele começou a descansar, flutuando, calmo, tranquilo, até que, bem devagar, adormeceu. No meio do lago, Tito continuava flutuando. No meio do lago, o silêncio era profundo, mas confortável. A água o embalava, devagar, plim, plim. Como um coração tranquilo, batendo devagar. Continue assim, sussurrou o lago, sem pressa. Tito não se movia, não pensava, apenas sentia o balanço suave, o ar fresco da noite, o reflexo das estrelas. Tudo parecia mais lento agora, até o tempo parecia ter parado. Você não precisa fazer nada, disse a água, apenas descansar. Tito deixou seu corpo ficar pesado. Mesmo sendo leve, ele sentiu um aconchego, como se estivesse sendo abraçado pela própria água. Seus pensamentos foram ficando distantes, mais fracos, mais suaves, até desaparecer, e seu balanço ficou ainda mais lento, quase parado, quase dormindo. Tito agora estava quase completamente parado, no meio do lago. O balanço era mínimo, quase nenhum. A água estava lisa, silenciosa, como um espelho.
O céu refletia, as estrelas, a lua, tudo calmo. Você está seguro, sussurrou o lago. Pode descansar. Tito não respondia mais. Ele apenas sentia uma calma profunda, um silêncio confortável. Seu corpo, leve, estava entregue. A água o segurava, com cuidado, como um colo, e o tempo parecia ter desaparecido. Não havia pressa, não havia movimento, apenas paz. Seus pensamentos já não estavam ali, seu corpo quase não se movia, e então, como um suspiro suave, Tito adormeceu, flutuando, tranquilo no coração do lago. Tito flutuava, bem devagar. O lago tranquilo. Plim, plim. Sem pressa, sem pensamentos. Apenas descansando. Tito flutuava, bem devagar. O lago tranquilo. Plim, plim. Sem pressa, sem pensamentos. Apenas descansando. Tito flutuava, bem devagar. O lago tranquilo.
plim, plim. Sem pressa, sem pensamentos, apenas descansando. A estrelinha que queria brilhar devagar, lá no céu, onde tudo é silêncio e luz, morava uma pequena estrelinha chamada Lila. Lila era muito brilhante, muito mesmo. Ela piscava sem parar, rápido, forte, intenso. Mas isso fazia com que ela ficasse cansada, muito cansada, mesmo sem perceber. Ela nunca parava, nunca descansava, até que, em uma noite bem tranquila, a lua a observou. Pequena estrelinha, disse a lua, você pode brilhar devagar. Lila ficou curiosa. Devagar? Sim, não precisa ser o tempo todo. Você também pode pausar, descansar, respirar. Lila decidiu tentar. Ela diminuiu seu brilho, um pouquinho, depois mais um pouco. Agora sua luz era suave, quentinha. Calma. Como você se sente? Perguntou a lua. Leve, disse Lila. Tranquila. Então ela começou a piscar mais devagar, com pausas, longas pausas, entre um brilho e outro. E nessas pausas, ela descansava, respirava, relaxava. O céu ficou ainda mais silencioso, mais acolhedor, mais calmo. E Lila, pela primeira vez, sentiu o descanso chegar devagar. Lila continuava no céu, agora brilhando suavemente, sem pressa, sem esforço. A lua observava, em silêncio, orgulhosa. Continue, disse ela, nesse ritmo tranquilo. Lila piscou, bem devagar. Entre cada brilho havia silêncio, e dentro desse silêncio havia descanso. Você pode fechar sua luz um pouquinho mais, disse a lua. Lila tentou, e sua luz ficou ainda mais suave, quase como um sussurro. Ela começou a perceber algo novo. Quando não brilhava, ela descansava, e quando brilhava, era leve, sem esforço. É como respirar, disse Lila baixinho. A lua sorriu. Exatamente. Brilhar. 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 O céu inteiro entrou nesse ritmo. As estrelas, a noite, o silêncio. Tudo respirando junto. E Lila foi ficando cada vez mais tranquila, cada vez mais relaxada, até que começou a adormecer. Lila agora brilhava tão suavemente que sua luz parecia um sussurro. Entre cada brilho havia silêncio, e dentro do silêncio, descanso.
A lua observava, quieta, sem dizer nada, porque Lila já sabia. Ela não precisava mais tentar, ela apenas seguia, brilhando, pausando, respirando. Seu brilho foi diminuindo, aos poucos, cada vez mais suave, cada vez mais tranquilo, até que, em um momento, ela simplesmente pausou. E não voltou imediatamente, porque estava descansando profundamente, seu corpo de luz, relaxado, seu brilho, silencioso, e o céu inteiro parecia dormir junto. Lila não precisava mais brilhar, ela podia descansar e assim, bem devagar, bem tranquila, ela adormeceu como uma luz suave no infinito do céu. Lila brilhava. Descansava. Brilho. Pausa. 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 Lila brilhava. Descansava.
brilho. Pausa. Ela brilhava. Descansava. Brilho. Pausa. Ela brilhava. Descansava. Brilho. Pausa. Ela brilhava. Descansava. Brilho. Pausa. A nuvem que aprendeu a dormir, lá no alto do céu, bem devagar, bem tranquilo, existe um lugar onde tudo flutua, onde o vento sopra suave e o tempo parece desacelerar. Nesse lugar morava uma nuvem fofinha chamada Nino. Nino era leve, tão leve que às vezes parecia desaparecer no céu. Ele gostava de passear de um lado para o outro, sem pressa, sentindo o vento tocar. Mas quando a noite chegava, algo diferente acontecia. Todas as outras nuvens ficavam mais quietas, mais silenciosas, mais calmas. E então elas dormiam, bem tranquilas, bem serenas. Mas Nino não conseguia. Ele continuava flutuando, pensando, se mexendo. Por que eu não consigo dormir? Ele sussurrava. Naquela noite, o céu estava ainda mais calmo. A lua brilhava suave e o vento parecia cantar uma canção bem baixinha. Shhh! Foi quando, bem devagar, uma nuvem mais velha se aproximou. Era Dona Brisa, uma nuvem grande, macia e muito tranquila. Boa noite, pequeno Nino, disse ela com voz suave. Dona Brisa, eu não consigo dormir. A nuvem sorriu, bem devagar. Dormir não é algo que você força, é algo que você permite. Nino ficou quietinho, tentando entender. Venha, disse ela, vou te ensinar. Eles começaram a flutuar juntos, devagar, muito devagar, sem pressa. Primeiro, vamos parar, disse Dona Brisa, e Nino parou, sem tentar ir para lugar nenhum, sem se mexer, apenas ficando ali, no céu. Agora, sinta o vento. O vento passou, leve, macio. Nino sentiu, era gostoso, calmo, tranquilo. Agora, respire. Inspire bem devagar. E solte o ar, mais devagar ainda. Mais uma vez, inspire. E solte. Aos poucos, o corpo de Nino começou a ficar mais pesado, mais quieto, mais relaxado.
seus pensamentos foram diminuindo, diminuindo, até quase desaparecer, e o céu ficou silencioso, tão silencioso que parecia um abraço, e Nino, pela primeira vez, sentiu o sono chegando, devagar, bem devagar. Nino continuava ali, flutuando, bem devagar, sem pressa. Dona Brisa estava ao seu lado, quietinha, presente. Agora, disse ela suavemente, vamos descansar ainda mais. Nino ouviu e deixou seu corpo ficar ainda mais solto, mais leve, mais tranquilo. O céu parecia ajudar. As estrelas começaram a brilhar mais suave, com longas pausas entre cada brilho, como se o céu inteiro estivesse respirando. Sinta seu corpo, disse Dona Brisa. Sinta cada pedacinho de você. Nino sentiu, primeiro, suas bordas macias, depois, seu centro, tudo ficando calmo, quieto, relaxado. Agora, imagine que você está ficando mais pesado, mesmo sendo leve. Nino deixou isso acontecer. Ele não lutou, apenas sentiu, seu corpo desacelerando, sua mente ficando silenciosa. O vento passou novamente, shhh, como uma canção de ninar. E Nino começou a descer um pouquinho, bem devagar, como se estivesse sendo abraçado pelo céu. Está tudo bem, sussurrou Dona Brisa. Você pode descansar. E Nino respirou fundo. Soltou o ar. Foi, se entregando ao sono. Nino agora quase não se movia. Seu corpo, macio, leve, estava completamente relaxado. Dona Brisa continuava ao lado, mas em silêncio, apenas presente. O céu estava calmo, muito calmo. As estrelas brilhavam, bem devagar. Nino respirava, devagar, inspirando. Soltando o ar. E a cada respiração, ele afundava mais em um descanso profundo. Você não precisa fazer nada, sussurrou Dona Brisa. Apenas deixar acontecer. Nino ouviu, mas já não pensava muito. Sua mente estava quieta, como o céu, silenciosa, como a noite. Seu corpo ficou ainda mais pesado, como se estivesse sendo acolhido, segurado, protegido, e então, bem devagar, Nino começou a se dissolver no próprio céu, como se fosse parte dele, sem separação, sem esforço, apenas sendo. Seu respirar ficou suave, quase imperceptível, e o sono chegou, calmo, profundo, tranquilo, como uma nuvem que finalmente aprendeu a descansar. Nino flutuava. Bem devagar, bem tranquilo. Respirando. Inspirando. Vento passando. Shhh.
calmo. Tudo silencioso. Nino flutuava. Bem devagar, bem tranquilo. Respirando. Inspirando. Vento passando. Shhh. Tudo calmo. Tudo silencioso. Nino flutuava. Bem devagar, bem tranquilo. Respirando. Inspirando. Vento passando. Shhh. Tudo calmo. Tudo silencioso. O barquinho do lago silencioso. Em um lugar muito calmo, rodeado por árvores quietinhas, existia um lago tão tranquilo que parecia um espelho, e nesse lago morava um pequeno barquinho chamado Tito. Tito adorava flutuar, devagar, sem pressa, sentindo a água balançar, plim, plim, plim. Durante o dia, ele via cores, movimento, vida. Mas quando a noite chegava, tudo ficava diferente, mais calmo, mais silencioso, mais lento. O céu aparecia na água, cheio de estrelinhas, e Tito ficava ali, observando, balançando bem de leve. O lago está tão quieto hoje, ele pensou. A água respondeu com um som suave, plim, plim, como um sussurro. É hora de descansar. Tito tentou entender. Mas como eu descanso? A água respondeu. Pare de tentar controlar e apenas deixe-se levar. Tito então parou de se mexer, parou de tentar decidir para onde ir e deixou o lago guiá-lo. Devagar, mais devagar, seu balanço ficou suave, quase parado. O vento soprou, bem leve. As árvores ficaram quietas e tudo parecia desacelerar. Tito sentiu seu corpo relaxar, seus movimentos diminuírem, seus pensamentos ficarem mais lentos,
mais suaves, mais silenciosos, e então, sem perceber, ele começou a descansar, flutuando, calmo, tranquilo, até que, bem devagar, adormeceu, no meio do lago. Tito continuava flutuando, no meio do lago. O silêncio era profundo, mas confortável. A água o embalava, devagar, plim, plim. Como um coração tranquilo, batendo devagar. Continue assim, sussurrou o lago, sem pressa. Tito não se movia, não pensava, apenas sentia o balanço suave, o ar fresco da noite, o reflexo das estrelas. Tudo parecia mais lento agora, até o tempo parecia ter parado. Você não precisa fazer nada, disse a água, apenas descansar. Tito deixou seu corpo ficar pesado. Mesmo sendo leve, ele sentiu um aconchego, como se estivesse sendo abraçado pela própria água. Seus pensamentos foram ficando distantes, mais fracos, mais suaves, até desaparecer, e seu balanço ficou ainda mais lento, quase parado, quase dormindo. Tito agora estava quase completamente parado, no meio do lago. O balanço era mínimo, quase nenhum. A água estava lisa, silenciosa, como um espelho. O céu refletia, as estrelas, a lua, tudo calmo. Você está seguro, sussurrou o lago. Pode descansar. Tito não respondia mais. Ele apenas sentia uma calma profunda, um silêncio confortável. Seu corpo, leve, estava entregue. A água o segurava, com cuidado, como um colo, e o tempo parecia ter desaparecido. Não havia pressa, não havia movimento, apenas paz. Seus pensamentos já não estavam ali, seu corpo quase não se movia, e então, como um suspiro suave, Tito adormeceu, flutuando, tranquilo no coração do lago. Tito flutuava, bem devagar. O lago tranquilo. Plim, plim. Sem pressa, sem pensamentos. Apenas descansando.
Tito flutuava, bem devagar. O lago tranquilo. Plim, plim. Sem pressa, sem pensamentos. Apenas descansando. Tito flutuava, bem devagar. O lago tranquilo. Plim, plim. Sem pressa, sem pensamentos. Apenas descansando. A estrelinha que queria brilhar devagar, lá no céu, onde tudo é silêncio e luz, morava uma pequena estrelinha chamada Lila. Lila era muito brilhante, muito mesmo. Ela piscava sem parar, rápido, forte, intenso. Mas isso fazia com que ela ficasse cansada, muito cansada, mesmo sem perceber. Ela nunca parava, nunca descansava, até que, em uma noite bem tranquila, a lua a observou. Pequena estrelinha, disse a lua, você pode brilhar devagar. Lila ficou curiosa. Devagar? Sim, não precisa ser o tempo todo. Você também pode pausar, descansar, respirar. Lila decidiu tentar. Ela diminuiu seu brilho, um pouquinho, depois mais um pouco. Agora sua luz era suave, quentinha. Calma. Como você se sente? Perguntou a lua. Leve, disse Lila. Tranquila. Então ela começou a piscar mais devagar, com pausas, longas pausas, entre um brilho e outro. E nessas pausas, ela descansava, respirava, relaxava.
o céu ficou ainda mais silencioso, mais acolhedor, mais calmo. E Lila, pela primeira vez, sentiu o descanso chegar devagar. Lila continuava no céu, agora brilhando suavemente, sem pressa, sem esforço. A lua observava, em silêncio, orgulhosa. Continue, disse ela, nesse ritmo tranquilo. Lila piscou, bem devagar. Entre cada brilho havia silêncio, e dentro desse silêncio havia descanso. Você pode fechar sua luz um pouquinho mais, disse a lua. Lila tentou, e sua luz ficou ainda mais suave, quase como um sussurro. Ela começou a perceber algo novo. Quando não brilhava, ela descansava, e quando brilhava, era leve, sem esforço. É como respirar, disse Lila baixinho. A lua sorriu. Exatamente. Brilhar. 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 O céu inteiro entrou nesse ritmo. As estrelas, a noite, o silêncio. Tudo respirando junto. E Lila foi ficando cada vez mais tranquila, cada vez mais relaxada, até que começou a adormecer. Lila agora brilhava tão suavemente que sua luz parecia um sussurro. Entre cada brilho havia silêncio, e dentro do silêncio, descanso. A lua observava, quieta, sem dizer nada, porque Lila já sabia. Ela não precisava mais tentar, ela apenas seguia, brilhando, pausando, respirando. Seu brilho foi diminuindo, aos poucos, cada vez mais suave, cada vez mais tranquilo, até que, em um momento, ela simplesmente pausou. E não voltou imediatamente, porque estava descansando profundamente, seu corpo de luz, relaxado, seu brilho, silencioso, e o céu inteiro parecia dormir junto. Lila não precisava mais brilhar, ela podia descansar e assim, bem devagar, bem tranquila, ela adormeceu como uma luz suave no infinito do céu. Lila brilhava. Descansava. Brilho. Pausa. Lila brilhava. Descansava. Brilho. Pausa. Lila brilhava. Descansava. Brilho. Pausa. Lila brilhava.
Descansava. Brilho. Pausa. Ela brilhava. Descansava. Brilho. Pausa. Ela brilhava. Descansava. Brilho. Pausa. Ela brilhava. Descansava. Brilho. Pausa. Ela brilhava. Descansava. Brilho. Pausa. Ela brilhava. Descansava. Brilho. Pausa. Ela brilhava. Descansava. Brilho. Pausa. Ela brilhava. Descansava. Brilho. Pausa. A nuvem que aprendeu a dormir, lá no alto do céu, bem devagar, bem tranquilo, existe um lugar onde tudo flutua, onde o vento sopra suave e o tempo parece desacelerar. Nesse lugar morava uma nuvem fofinha chamada Nino. Nino era leve, tão leve que às vezes parecia desaparecer no céu. Ele gostava de passear de um lado para o outro, sem pressa, sentindo o vento tocar. Mas quando a noite chegava, algo diferente acontecia. Todas as outras nuvens ficavam mais quietas, mais silenciosas, mais calmas. E então elas dormiam, bem tranquilas, bem serenas. Mas Nino não conseguia. Ele continuava flutuando, pensando, se mexendo. "Por que eu não consigo dormir?" Ele sussurrava. Naquela noite,
O céu estava ainda mais calmo. A lua brilhava suave e o vento parecia cantar uma canção bem baixinha. Shhh! Foi quando, bem devagar, uma nuvem mais velha se aproximou. Era Dona Brisa, uma nuvem grande, macia e muito tranquila. Boa noite, pequeno Nino, disse ela com voz suave. Dona Brisa, eu não consigo dormir. A nuvem sorriu, bem devagar. Dormir não é algo que você força, é algo que você permite. Nino ficou quietinho, tentando entender. Venha, disse ela, vou te ensinar. Eles começaram a flutuar juntos, devagar, muito devagar, sem pressa. Primeiro, vamos parar, disse Dona Brisa, e Nino parou, sem tentar ir para lugar nenhum, sem se mexer, apenas ficando ali, no céu. Agora, sinta o vento. O vento passou, leve, macio. Nino sentiu. Era gostoso, calmo, tranquilo. Agora, respire. Inspire bem devagar. E solte o ar, mais devagar ainda. Mais uma vez, inspire. E solte. Aos poucos, o corpo de Nino começou a ficar mais pesado, mais quieto, mais relaxado. Seus pensamentos foram diminuindo, até quase desaparecer, e o céu ficou silencioso, tão silencioso que parecia um abraço, e Nino, pela primeira vez, sentiu o sono chegando, devagar, bem devagar. Nino continuava ali, flutuando, bem devagar, sem pressa. Dona Brisa estava ao seu lado, quietinha, presente. Agora, disse ela suavemente, vamos descansar ainda mais. Nino ouviu e deixou seu corpo ficar ainda mais solto, mais leve, mais tranquilo. O céu parecia ajudar. As estrelas começaram a brilhar mais suave, com longas pausas entre cada brilho, como se o céu inteiro estivesse respirando. Sinta seu corpo, disse Dona Brisa. Sinta cada pedacinho de você. Nino sentiu, primeiro, suas bordas macias, depois, seu centro, tudo ficando calmo, quieto, relaxado. Agora, imagine que você está ficando mais pesado, mesmo sendo leve. Nino deixou isso acontecer. Ele não lutou, apenas sentiu, seu corpo desacelerando, sua mente ficando silenciosa. O vento passou novamente, shhh, como uma canção de ninar. E Nino começou a descer um pouquinho, bem devagar, como se estivesse sendo abraçado pelo céu. Está tudo bem, sussurrou Dona Brisa. Você pode descansar. E Nino respirou fundo. Soltou o ar. Foi, se entregando ao sono. Nino agora quase não se movia. Seu corpo, macio, leve, estava completamente relaxado. Dona Brisa continuava ao lado, mas em silêncio, apenas presente. O céu estava calmo, muito calmo. As estrelas brilhavam, bem devagar. Nino respirava, devagar,
inspirando, soltando o ar. E a cada respiração, ele afundava mais em um descanso profundo. Você não precisa fazer nada, sussurrou Dona Brisa. Apenas deixar acontecer. Nino ouviu, mas já não pensava muito. Sua mente estava quieta, como o céu, silenciosa, como a noite. Seu corpo ficou ainda mais pesado, como se estivesse sendo acolhido, segurado, protegido, e então, bem devagar, Nino começou a se dissolver no próprio céu, como se fosse parte dele, sem separação, sem esforço, apenas sendo. Seu respirar ficou suave, quase imperceptível, e o sono chegou, calmo, profundo, tranquilo, como uma nuvem que finalmente aprendeu a descansar. Nino flutuava. Bem devagar, bem tranquilo. Respirando, inspirando. Vento passando. Shhh. Tudo calmo. Tudo silencioso. Nino flutuava. Bem devagar, bem tranquilo. Respirando, inspirando. Vento passando. Shhh. Tudo calmo. Tudo silencioso. Nino flutuava. Bem devagar, bem tranquilo. Respirando, inspirando. Vento passando. Shhh. Tudo calmo. Tudo silencioso.
Agora, tudo está bem calmo, seu corpo está relaxado, sua respiração tranquila. Você pode dormir profundamente, tranquilamente, em paz,